Fala galera, aqui que faço eu, Matheus XP, e eu estou aqui com meu irmão. Fala galera. A gente vai estar aqui gravando um desafio, que é o desafio do que eu estou comendo. E no desafio do que eu estou comendo, vai ter esses ingredientes. O que tem aqui? Tem 5 ingredientes, contando com bolacha, bolacha de sal, bolo, bacon sem estar frito e uma balinha. E a gente tem que descobrir. Eu vou vendar os olhos do Miguel, ele vai tentar descobrir, depois eu vou vendar os meus e vamos descobrir. A gente vai pegar. Então, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Deixem um like, se inscrevam. Então, vamos lá. Galera, nós sorteamos aqui o papelzinho que vai começar a ser. Vamos lá, então vem aqui. Vamos lá. Vira de costas. Vou vendar ele aqui, né? Então, galera, ele está bem vendadinho aqui, ó. Eu não consigo ver nada. Tá, fica parado. Você vai ter que dar na minha boca. É. Ó, vamos lá. Deixa eu filmar, colocar a câmera em você. Primeiro ingrediente, vamos ver. Tampe os ouvidos. Já tá tampado. Isso daqui, galera. Abre a boca. Morde. Mastiga. O que você acha que é? Bolacha de água e sal. Acertou, 1 ponto pra ele. Vamos lá. Agora, isso, galera. Vamos lá. Deixa eu cortar um pedacinho. Morde. Comeu a bolacha inteira. Bolacha de chocolate. Acertou. Agora vamos... Isso. Pode, quando for minha vez, você pode colocar qualquer ordem, tá? Galera, um segredo também vale isso. Abre a boca. Não, abre bem grande assim. Não, fica com a cabeça reta. Abre a boca. Come. Não pode ler. Ah, não, é papel isso. Acertou. Não pode olhar. Não vale. Deixa eu ver qual pedaço aqui. Então. É a balinha. Que bosta, gente. Já sei. Olha o que eu vou fazer, galera. Não vai que não sei o que E se eu cuspir, o que acontece? Não pode, tem que engolir. Abre a boca. O que é isso? Bolacha? É, errado. Vamos aqui, galera. Abre a boca. Abre maior, né, inteligente? Come. Tem que engolir. É bacon. Que bosta. Não, é porque tá muito fácil, né? Primeira fase. Abre a boca. Bolo. Agora o último. O último. É esse daqui. Pera. Não. Mano, eu pensei que era limão isso daí que você tinha colocado na minha boca. É isso. Aí coloca isso daqui aqui. Olha. Não vale misturar coisa. Tá bom, vai, abre a boca. A maior, né? Engole. O que é isso? Bolacha de água e sal, bacon e balinha. Errado. Então, ele acertou. Quase tudo. Ele acertou muito boa essa sim. mistura. Tá bom, galera. Então, vamos para a minha fase. Apertei. Então, galera, agora sou eu. Vai. Deixa eu ver o que eu faço. Tô com medo.
Bolo. Vou comer. Oi. Tô comendo seu bacon. É bom bacon? É. Bacon e bolacha de água e sal. Vai! Não consigo arrancar o pedaço que eu quero, então não vai isso. Abre a boca. Eita, caiu. Rápido, mano. Vai. Eita, caiu. Caramba, Pedaço. gente, ele. Abre a boca. Bolacha de chocolate. Nossa, vai. Tô acertando, galera. Abre a boca. Bolacha de água e sal. E agora eu vou colocar uma mistura. Abre a boquinha. Abre a boca, um monte. Meu, caiu tudo. Agora eu tenho que fazer a mesma mistura. Vai faltar por uma só. Com essa aí vai faltar só mais uma. Pronto? Fica na boca dele. A bolacha de água e sal, bolacha de chocolate e bolo. Aí só falta mais Tô com 5, hein, galera? Se eu acertar, eu ganho. E ele leva a sardinha. Não leve. Leva. Pronto. Bolo e bolacha de chocolate. Você ganhou. Galera, ganhei. Nossa, que sujeira. Aí depois disso daí, vamos fazer o desafio. O que mesmo? Não lembro. Não! Ai! Vamos fazer uma entrevista agora, hein, galera? Senhor Miguel! Como se sente a levar uma estreadinha do seu irmão? Galera, isso é brincadeira. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, falou. Tchau!